Olá, galera do YouTube. Antes de começar esse vídeo, eu quero que vocês já vão deixando o like, se inscrever no canal. Então, bora gravar esse vídeo. Então, gente, o vídeo de hoje é... Eu vou falar como eu gosto. Tô brincando. Eu vou mostrar tudo aqui, ó. Que é minha avó. Mãe. 18 anos. Ela era assim, ela tava lavando roupa, ó. Tá vendo? Agora eu vou mostrar meu avô.